vai ajudar muitas zonas de casa e os donos das hidrelétricas vão nos odiar, porque a gente não vai ligar mais o ferrinho para passar roupa, vamos economizar muito. Tô trazendo uma dica maravilhosa para vocês que vai ser, gente, ó, de mil e uma utilidade, passar roupa sem ligar o ferro. Tô com a camisetinha aqui, olha esse. Aqui do lado avesso, mas pode ser qualquer peça, porque a Vânia tá com muitas peças aqui variadas, né? Essa aqui já não tão amassadas, essa aqui já parecendo que tava na garrafa do gênio, olha isso. Pecinha da minha netinha Maria Júlia, macaquito. Mas, né, pra não deixar o vídeo muito longo, a Vânia vai estar levando essa pecinha aqui com vocês. Vamos amassar ela agora, vou virar ela do lado correto. Olha isso. Esses vincos aqui é onde a gente deixa, né, o prendedor. E o que, que a gente vai precisar para receita, gente? Olha isso aqui. Qualquer borrifador que vocês tiverem, podem colocar o álcool 70%, que seria melhor, ou o etanol sem aditivos aqui no borrifador, qualquer quantidade que vocês tiverem. E se quiser colocar um cheirinho, eu tô aqui com uma essência bambu do site Viveiro, eu posso colocar uma tampa aqui dentro. E se não quiser colocar, eu posso deixar sem, vai dar certo também. O álcool, qualquer quantidade. E aqui no outro borrifador, tô aqui com 250 ml de água, você quebra 500 ml e 250 ml de amaciante que vocês tiverem. Misturou, tá pronto aqui. Olha isso. Agora vamos aqui pra peça. Vou virar a pecinha aqui. Vou mostrar pra vocês rapidão. E não é necessário mais ligar o ferro. Primeiramente, a gente vai borrifar, né, o álcool. Meu cachorro tá batizando o nosso vídeo aí, mas sem problemas. Porque o álcool abre a fibra, gente, e seca muito rápido. Porque a gente vai usar o borrifador agora com amaciante a água. Agora minha peça vai ficar com aspecto de molhado? Não vai. O álcool entra primeiro para fazer a secagem da peça. Pega uma escovinha, né, que a gente tem, tá bem velhinha, vai aqui no lugar, nos vincos aonde a gente colocou o prendedor. E aonde fica a marca, o resto é só com a mão, ó. Vem com a mão alisando a peça, se tiver alguma pluguinha já tira. Olha isso. A fibra abre na hora. E aonde tiver, fala, ah, Vânia, tá mais amassado, já vem com a escovinha no local. Olha isso aqui. Se no, nas laterais tá, tiver muito amassado, ó, a gente tipo penteando a peça. Mas aqui já deu pra ver que já, né, o fio já abriu rápido. Eu vou virar ela. Eu aconselho fazer numa mesa, viu, gente? É melhor. Lá, Vânia, eu vou fazer na tábua, já vai tirando do varal, aqui na peça, na mesa é melhor. Para abrir. Olha isso. Agora é só dobrar. E ela faz os vincos igualzinho como se tivesse passado o ferro, viu? Gente, olha isso. Perfeição. Olha isso, ela faz os vincos certinho. Olha isso aqui. E aonde tiver muito amassado, como eu falei, passem a escovinha no local. Lá, Vânia, vou passar aqui, passo porque abre. Olha isso. Pluminha a gente já tira. Agora eu vou passar por uma peça mais difícil aqui. Ficou perfeita. Olha isso. Gente, olha aqui, peguei outra peça. Blusinha que tá parecendo que tava na garrafa do gênio, bem amassada. Vamos aqui.
essa blusa, ela é um viscose, viu, gente? Já amassa muito mesmo, olha isso aqui. Mas a fibra abre na hora e aqui nesses lugares, como eu falei, já vem com a escovinha aqui, limpador o tempo todo. Se vocês perceberem, entra mais o álcool do que o maciante. É ele aqui que faz escova, viu? Os cachorros estão batizando o vídeo. Estão acabando aqui, assim mesmo. Vocês sabem que nossos, né, vídeos são todos batizados pelos meus petzinhos. Esse pé de coco tá... bichinhos ali fazendo a cantorinha pra gente. Então, gente, é só na mão mesmo. O ferro não entra em momento algum. Agora vamos aqui na parte de trás. Vocês vão ver aqui. Tem os dois lados ao mesmo tempo. Olha isso. Tá bem amassado. E tá na garrafinha do gênio. Os brincos aqui do prendedor, ó. Nada para fazer, falar, ah, vou desamassar, vou economizar, porque eu preciso trocar a geladeira, preciso trocar o sofá e vai, né? A dona de casa sempre tá precisando de uma coisinha, né? Sempre tá querendo trocar algo em casa. E o vilão que fica com o nosso dinheiro mensal aí, né? Porque, olha isso, o meio já tá resistindo. Na hora que a gente tá passando, a gente sente onde que tá. Vai amassar. Isso, gente. Agora é o vento. Já peça novamente e a gente vai fazer os dobradores. Aqui já deu, né, bastante, que já deu uma desamassada grande, como eu falei. O álcool já vai abrindo e secando o local. Fazer isso tudo e agora a gente dobrar a peça, faz o bico, como eu falei, igual na camiseta. Se colocarem num cabide, né? Vai mais um pouquinho aqui, ó. Aonde sentir que tá. Mas no meu caso eu dobro a peça, né? Pra não ocupar tanto espaço. Já tá resistindo aqui. Vocês viram que é mais o álcool do que o amaciante. Começa a dobrar, ela faz os brincos e se aquieta. Olha isso. Só jeito, viu? Abre na hora, olha lá, tava amassado. Você tá com tarde livre, fala, nossa, eu vou desamassar tudo, porque o álcool já, como eu disse, ó, como que ela ficou. Então ela fica com os vincos certinho, como se a gente tivesse usado ferro no babado. E a peça, gente, tá higienizada, né? Porque, olha isso, se usar o álcool 70, então, vai falar, Vânia, ela vai ficar com álcool, com cheiro de álcool? Não vai, porque nesse formato o álcool ele evapora rápido, né? Então a roupa ela seca fácil, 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 trazendo a outra aqui. E eu passei todas as outras roupas aqui, jeans, calças e tudo, nesse formato. Eu acho que eu não levei uma hora com os dois borrifadores e nesse local aqui. E queria passar pra vocês que dá sim, dá certo, né? Viram que é uma peça difícil, né? Um viscose que amassa muito. E nesse formato, as donas de casa vai economizar sim, vai guardar dinheiro no banco aí, viu, gente? Ó,
dá muito like, compartilha bastante aí para que chegue mais pessoas essa dica, né? Nesse formato é muito fácil. Todo mundo tem, se não tiver, é só correr aí e comprar o álcool sem aditivos. Acho que vai dar mais certo para todo mundo, porque é muito barato. É muito mais barato do que fechar o mês aí e pagar uma conta de energia caríssima, né? Ó, dá muito like, já entra deixando o like aí. Tchau, mas fiquem com Deus.